Olá, seja bem-vindo ao Boletim da Saúde. Aqui você fica sabendo as ações que o Ministério da Saúde desenvolve para toda a população. O Ministério da Saúde quer incentivar que os homens tenham hábitos mais saudáveis. O pré-natal do parceiro, por exemplo, foi criado para que os homens aproveitem a rotina de exames das mulheres para também colocar a saúde em dia. Os detalhes você acompanha com a repórter Érica Brás. A Maíta começa a avançar para o último trimestre de gestação. Mãe e bebê passam bem. Mas espera aí, há um personagem muito importante nessa história e que também precisa de cuidados. Na consulta deste mês, na Unidade Básica de Saúde, o papai Israel foi convidado a se consultar. Esta é uma política nova do Ministério da Saúde. É o pré-natal do parceiro. Durante esse processo do pré-natal, são oferecidos vários exames, atualização da carteira vacinal, mas também é oferecida várias informações sobre a questão da saúde sexual e reprodutiva. Com essa estratégia, o Ministério da Saúde quer incentivar os homens a buscarem a promoção da saúde, independente se tiverem ou não alguma queixa. Eu, como médico de família, venho percebido ao longo dos anos que o homem vem se cuidando mais, vem procurando mais o serviço de saúde e também junto ao acompanhando o pré-natal da sua parceira, né? Então a gente nota isso na prática. Então essa política do Ministério, ela vem só corroborar o que já vem acontecendo na dinâmica da nossa sociedade. O Brasil tem essa cultura do homem só se tratar quando já tiver desmaiado, né? Vamos dizer assim, caído. Então, é sempre importante estar cuidando da saúde. Então, se tem a oportunidade, né, eu acho muito importante o homem também estar procurando o tratamento de saúde, o acompanhamento, tirar essa barreira de que homem não precisa de médico, que homem não precisa se tratar. Na consulta, o Israel assumiu que não procurava um médico há mais ou menos 2 anos. O médico quis saber sobre a alimentação e sono, questionou sobre palpitações, falta de ar ou dores. Foram feitos o teste da glicemia, a aferição da pressão arterial e medidos peso, altura, circunferência abdominal e o índice de massa corporal. O Israel diz que se sente bem, mas mesmo assim foi encaminhado para fazer exames clínicos, como de colesterol e tireoide, além de testes rápidos de HIV, sífilis e hepatite. A Maíta gostou muito da ideia do pré-natal do parceiro. Homem é difícil de ir no hospital, né? O homem só vai quando tá nas últimas. Então é interessante saber se tá bem, se a saúde tá ok, porque tá vindo uma vida nova, né? E é bom tá bem mais do que saudável para receber. E para saber também se tem alguma coisa que possa passar para a criança. Você, homem, quando vier à unidade, pergunte, se informe e procure verificar como participar desse processo para cuidar da sua saúde. Você sabia que as larvas do mosquito Aedes aegypti que são recolhidas podem ajudar os agentes a mapear as áreas de risco? A repórter Érica Brás conta os detalhes. Você provavelmente já viu ou ouviu dizer que quando são encontradas larvas de mosquitos, os agentes ambientais guardam as amostras em vidrinhos como este, cheio de álcool. Mas para onde vão e por que os agentes recolhem essas larvas? A resposta está nos núcleos de vigilância epidemiológica, que podem ser encontrados em várias partes do país. As amostras são examinadas nesses locais para identificar se há ou não larvas do Aedes aegypti. Após a análise do laboratório, nós retornamos a essa residência e passamos para o morador, né, a importância que ele tem que ter em relação ao cuidado com o ambiente da residência, com o quintal em especial. Os agentes levam para o teste no máximo 8 larvas, número suficiente para a amostragem, e elas precisam ser analisadas uma a uma. Com os testes feitos, os núcleos regionais conseguem mapear os locais com maior incidência do mosquito. Essa informação é valiosa para que as equipes possam trabalhar de maneira mais direcionada. Quando o resultado é positivo para Aedes aegypti, os agentes voltam ao local onde a larva foi recolhida para garantir que o vetor foi eliminado. A Amélia recebe as notificações no laboratório e conhece bem os locais mais comuns onde os agentes encontram as larvas. Geralmente na calha, pneus, recipientes, plantas aquáticas, né? Planta com água, vasilhames,
que estejam muitas vezes jogados num TB, na residência mesmo, às vezes no quintal da pessoa, né? Então, geralmente, são esses locais mais propícios que você pode vir encontrar a larva. Os dados sobre a ocorrência de focos do Aedes aegypti são enviados pelos núcleos regionais para as secretarias de saúde dos estados, que enviam as informações ao Ministério da Saúde. Esses dados são importantes para orientar os governos na execução de políticas públicas de combate à dengue, zika e chikungunya. O Boletim da Saúde fica por aqui. Mas você pode continuar acompanhando as notícias do Ministério da Saúde pelo portal saúde.gov.br, pelas redes sociais, facebook.com/minsaude e também pelo Twitter, @minsaude. Muito obrigada pela companhia e até a próxima.